que o Sporting da Luz Verde está a avançar, mas soube logo que tínhamos que ir buscar o Quinzas. Está nesta área há muitos anos, inclusive ajudou-nos também a começar este projeto dentro do Sporting de Portugal. Os 4, 5 anos ele, pela influência do irmão mais velho, começou a jogar muitos jogos eletrónicos. Muito contra a minha vontade inicialmente, porque ele perdia algum tempo. Quando surgiu o jogo da FIFA, ele dedicou-se àquilo muito. Com 13 ou 14 anos chegou ao pé de mim e disse: eu vou participar no campeonato nacional para representar Portugal em Barcelona. E eu achei aquilo uma coisa que era impossível, ele era tão novo. Mas o que é certo é que ele veio a Lisboa participar de comboio, sozinho, participar em torneios e conseguiu o objetivo dele, que era ser representante de Portugal em Barcelona. Com a ajuda dos meus pais, que ao início não aceitaram muito bem a minha ida para os esportes, mas depois com os resultados consegui convencê-los e com a ajuda dos meus pais consegui ir à Polónia e fui ao qualificador e consegui vencer o qualificador polaco. Qualifiquei-me para a final de Los Angeles e aí tive o melhor momento da minha carreira, que foi vencer o FIFA Interactive World Cup com apenas 16 anos, o mais jovem de sempre, e fui campeão em Los Angeles, sagrando-me campeão mundial de FIFA. Não tive noção muito da conquista que tive nos primeiros tempos, mas depois com o passar do tempo e com o impacto que aquilo teve, percebi que foi algo mesmo muito importante, porque podíamos sentir que oficialmente não existe ninguém melhor que nós no mundo, e isso é algo que te leva à autoestima e que põe muito confiante no teu jogo e não só. É o melhor jogador português e foi o melhor do mundo em 2011. Venceu o FIFA Interactive World Cup. É um jogador que tem uma personalidade única. É um jogador à Sporting. Conseguiu com esforço, dedicação, devoção e glória. É sem dúvida a grande aposta da nossa secção. De uma humildade extrema, uma pessoa que luta e tenta vencer todos os dias e que se tornou claramente no melhor. E o melhor é, neste momento, o jogador do Sporting Clube Portugal. Acho que é muito importante o Francisco agarrar esta oportunidade e também agora ajudar o Sporting a ter mais um campeão. E quem sabe não fará também uma grande carreira no Sporting, assim o espero. E espero que seja uma simbiose de oportunidades e sucessos, que é para o Sporting Clube Portugal e para o Francisco Cruz Costa. Esta oportunidade de Sporting considero uma oportunidade de ouro, pois tenho todas as condições para conseguir se ingrar neste mundo dos esportes, com todos os apoios do clube, e espero ter vencido de leão ao peito e conto com a vossa ajuda.